Bom, salve, salve, pessoal. Sejam todos bem-vindos aí a mais um vídeo para o canal. Hoje eu tô aqui na região de Perus e fazer uma exploração urbana aqui, ó, nessa fábrica abandonada. É uma fábrica de cimento que está abandonada aí desde 1987. E é uma fábrica aí que funcionou durante 61 anos. Ela foi inaugurada em 1926 e a gente vai estar explorando aí, galera. Então, acompanha a gente, por gentileza. Aqui com o pessoal aqui também, ó. Não estou sozinho hoje. Estou aqui com meu amigo Matiola. Canal dos Matiolas. Arroba Canal dos Matiolas. Necrotura e exploração urbana, né? Isso mesmo. Necrotura e exploração urbana. Segue lá, galera. Vocês já conhecem aqui, ó, meu mano, Toquinho, que tá sempre com nós aí. Fome aí, galera. Acompanha aí mais uma aventura insana. E tamo junto. Isso aí. Segue os caras lá, pessoal. Só vídeo top. E aqui, pessoal, ó, que sinistro, ó. Logo na entrada da fábrica aqui. Olha o que a gente já encontra. É pra dar as boas-vindas. Cortaram uma moto, né? É. Aqui já foi uma moto um dia. Pessoal, ali já começa a parte dos fundos da fábrica, né? A gente vai começar a explorar por ali, ó. Então a gente vai descer aqui, ó. Tá tudo queimado, incendiado. Meteram fogo aqui na mata. O pigueiro ali é cimento acumulado. Cimento acumulado, né? Ó, aí tá torta essa coluna. Deixa eu ver se vem aqui. Então. Vamos explorar lá em cima lá. Olha o tamanho dessa torre, pessoal. Cara, parte mais alta da fábrica, hein? Aqui já começou, galera, a fábrica, tá? Já estamos na fábrica já. Dando início aí à exploração. Fábrica de cimento de Perus. Vou naquela parte ali. Vamos ver o que tem ali em cima. Nossa, que lugar doido, galera. Lembrando que aqui está abandonado desde 1987, pessoal. Então, trata-se de uma fábrica aí bem imponente. Uma das pioneiras aí do ramo de cimento aqui em Perus. Exportava cimento aí, importava cimento para vários estados. Então, uma fábrica aí que tem história. Funcionou durante 61 anos essa fábrica, galera. Aqui estou entrando numa parte que é uma espécie de um túnel. Olha esses maquinários aqui, ó. Aqui tudo corria o cimento da... na época, né? Olha que interessante. Parece uma linha de trem. Esse trilho, né? Acho que era uma espécie de... acho que era um trenzinho que corria aqui, que passava o cimento, né? Lá embaixo, ó, o que restou ainda do... eles usavam material calcário, né? Pra misturar no cimento. E ficava tudo armazenado ali embaixo, ó. Não sei se vai dar pra ver daqui, ó. Olha só, galera. Doido aqui. Vamos ver ali o que tem ali. Vou até o final ali pra ver. Meio dali e tal. Vamos dar uma olhada nesse maquinário aqui, ó. Aqui um maquinário da época. Nossa, isso aqui é das antigas, hein, galera. Meu Deus do céu. Dá uma olhadinha aqui. Ali eu acho que eles guardavam também algum produto químico, né? Então a gente veio dali, ó. A gente veio dali de cima, ó. Descemos aqui e tal. Conseguimos aí ter acesso à fábrica. Vamos estar mostrando aí tudo pra vocês. Então, por gentileza, acompanha aí, galera, esse vídeo aqui, que vai ficar um vídeo sensacional. Desse lugar aqui incrível, que é a fábrica de cimento de Perus aqui, hein? Olha que parte sinistra ali da fábrica, ó. Toda arrebentada, não tem nem teto mais, ó. Então, vou descer aqui, pessoal. Vou estar filmando aquela parte ali que parece ser bem interessante, hein? Vamos pro outro setor, Matiola? Vamos lá. Setor aqui não falta, galera. Aqui... nossa senhora, a fábrica é enorme. Eu esqueci de tirar foto. Tava pesquisando lá, 100 mil metros quadrados, Fábio. 100 mil metros nessa área aqui, meu Deus. 100 mil metros quadrados. Muita área. Muita coisa. Dá pra fazer um parque aqui, né? Você é louco. Dá pra construir muita coisa aqui, cara. Não, mas um parque seria ideal aqui, né? E mais uma parte aí bem degradada aí da fábrica. Olha que sinistro. Aqui um grafite bem interessante, pessoal. Olha só. O cara deixou uma frase aqui, ó. Que vida
queremos. Maquinário bem típico aqui, ó. Bem antigão. Você que não é inscrito no nosso canal, aí, por gentileza, se inscreva. Você que gosta desse tipo de conteúdo aí, de lugares abandonados, explorações urbanas, se inscreva no nosso canal, deixa o like, comenta, compartilha. E é isso aí, galera. Fica com a gente aí que estamos só começando essa exploração, hein? Essa fábrica aqui ela é enorme. E a gente tá só no começo, hein? Vai começar agora a fábrica. Agora que a gente vai começar a se divertir. E dentro, pessoal, onde eles batiam o cimento, ó, misturava com calcário, né? Passava nessa tubulação aqui, essa tubulação aqui ela girava. Eu vou estar mostrando pra vocês, ó. Eu vou entrar lá dentro lá e vou filmar, então vocês vão ter uma noção melhor. Olha o tamanho desse maquinário, galera. Tô falando um pouco baixo aqui porque tem uma guarita aqui próxima, entendeu? E os caras não gostam que fiquem entrando aqui pra filmar, não. Olha isso, parece uns botijões de gás, galera. Parece um botijão de gás, ó. Gigantesco o negócio, cara. Você é louco, cachoeira. Olha isso. Fazia um tempo que eu tava querendo explorar essa fábrica aqui. Isso aqui, pessoal, parece um funil, ó. Com certeza é onde eles temperavam aí o cimento. Tem um carro lá. É, dá pra passar por aí, cara. Corta caminho, né? É. Aquele ali eu sei que já caiu. Aquele ali. Bora? Vai um de cada vez. Deixa eu ir. Vai lá. Nossa, a fábrica é muito grande, pessoal. A fábrica é enorme, galera. Muito gigantesca essa fábrica. Meu Deus, olha só. Olha onde nós estamos. Ficou um vídeo da hora aqui, olha. Olha isso. É, isso aqui foi tombado, hein? E ali foi retirado? Esse maquinário aqui ele já caiu, galera. Isso aqui ele tombou. Ó, depois a gente vai pra lá. Vamos ver o que, que tem ali. Aqui tem história, vocês podem estar pesquisando aí. Na internet aí, fábrica de cimento de Perus. A fábrica chama Portland e ela tem muita história aqui. Foi uma fábrica bem importante aí pro bairro de Perus, né? Foi muito importante essa fábrica aqui. Nossa, passou uns urubus ali. Acabei me assustando. O local aqui é sinistro, galera. Não é passeio no shopping, não. Tem que ficar atento. Aí que escreveram aí, ó. Morte. Vixe, Deus me livre, hein? Vai, esse lugar é doido, meu.
forno, né? Uma fornalha e tal. O que tem aqui? Maquinários. Nossa, esse aqui tá todo enferrujado já, pessoal. Ó. Ó. Todo enferrujado. Olha essa parte, cara. Caramba. Doideira. Depois eu vou tentar ir nessa parte aqui, nesse setor aí, pessoal. Olha isso. É doido. Ali o Matiola que tá explorando com a gente também. Gente fina, cara. É, pessoal. Mais um vídeo insano aí da série Lugares Abandonados, hein? A gente não foi, né? Aqui. É aqui embaixo, ó. Ali, ó. Ali é tudo banheiro, ó. Aqui é um tanque da época. Pessoal, a gente vai descer na parte de baixo aqui, que a gente achou uns lugares bem interessantes para estar filmando aí, para estar mostrando para vocês, tá? Então, vou dar um corte aqui e já volto. Bom, vamos ver o que tem para cá, né, pessoal? Vamos ver o que tem aqui embaixo. Aqui eu acho que era um... Com certeza que era banheiro da época. É os banheiros do funcionário, que os funcionários usavam aí, né, pessoal? Olha aí, banheirinho e tal. Olha só, aqui é tudo fezes de morcego, pessoal. Ó. Bem antigo, hein, pessoal. Vamos ver o que tem pra essa parte aqui. Tem um cheiro de cimento tão forte aqui ainda, pessoal. E olha que tá abandonado aí há décadas, né? Tem um cheiro de cimento, de amianto, de calcário. Nossa, olha esse túnel. Não, não tô aqui, hein? Pessoal, olha essa parte que interessante. Uma espécie de um túnel aqui, ó. Aqui é um túnel e tal. Olha no chão, vê se tem alguma coisa, ossos assim. Sim. E não tem morcego, hein? Não, espera. Que estranho, né? Espera aí, eu vou. Opa, ele tá. Opa. Pode ver, pode ver. Aqui. Nosso amigo aqui tá vindo aqui, Toquinho. Galera, olha que parte interessante da fábrica, hein? Olha, dá enchente aqui. Um túnel. Aqui, onde será que vai dar esse túnel, hein? O pedra. Pedra? Pedra? Deve ser calcário, né? Será que a pedra que era triturada pra... Pode ser que sim, cara. Caia nessa... Aqui devia ter uma... Ah, sim. Isso aí parece ser de cachorro, hein? É cachorro. Ah, eu pensei que aqui fosse um... Cachorro. Joga a luz aí. É um chuveirinho. Joga uma luz aí. Cachorro, velho. Vamos ver até onde vai isso aqui. Joga uma luz aí. Tem uma escada, ó. Sai ali, né? Eu não vou me aventurar nessa escada, não. Nada dá pra... Não dá pra confiar nessa escada não, pessoal. Porque dá pra subir aqui e sair lá no andar de cima, mas... Ela tá muito enferrujada. Tudo aqui, é. Pra cair aí, quebrar a cara, quebrar a coluna. Vou tirar a luz. E a gente não tá no seguro não, né? Olha que escuridão, vai apagar a luz. Olha a escuridão. Olha a escuridão, galera. Apagou a lanterna, ó. Olha como tá escuro. Meu Deus do céu. Agora acende aí. Luz. Muito escuro, pessoal. Bom, agora a gente vai voltar, vou dar um pause aqui, que a gente vai voltar, vai ser a mesma imagem. Galera, a gente tá saindo do túnel agora. Tô só com esse, finalzinho de luz aí. Mas olha que lugar doido. Aqui é o finalzinho do túnel. E aqui já começa a clarear e tal. E aqui voltou. Uma luz no fim do túnel. Esses aí são os exploradores. E vamos que vamos, pessoal. Tem muita coisa pra explorar, hein? Ou nunca pisa assim madeira, hein? Você não sabe se tem um buraco por baixo, hein? É mesmo, esqueci. Mais um galpão. Os grafites aí, ó. Lugarzinho doido, mano. Filmar aqui. Olha. Ok. Olha
Não. Olha isso, mano. Os armários da época. Caramba, isso aqui é velho, hein? Nossa, mano. Vamos lá em cima, lá. Aqui era uma caixa de força, ó. Caixinha de força aí. Juntor da época, ó, galera. Revestido com tecido. Eu morei num prédio muito antigo lá na Liberdade. Caramba, isso é antigo. Que demais. Os fios eram assim. Tá de boa. Cuidado. Tá de boa essa escada aí. Bom, vamos ver o que tem na parte de cima aqui, pessoal. Tava aqui embaixo, ó. Agora eu vou subir essas escadas aqui. E vamos lá. Dá uma explorada nessa fábrica. Essa fábrica é insana aí, aqui em Perus, hein? Fábrica de cimento aí. Um calor danado aqui em cima. A qualidade dele, mostra aqui. Ah, tá, eles faziam esse, era um teste de qualidade, pessoal. Eles usavam isso aqui pra fazer, ficar fazendo experiências com cimento, né? Nossa, olha aqueles maquinários ali, meu Deus do céu. Logo mais eu vou ali, ó, aquelas rodando ali, ó. Aqui tem uma parte de papelada. O que que é essas caixinhas aqui? Vamos dar uma olhada. Umas caixas aqui que eu não... Mostra. Isso aqui é cimento, tem cimento aqui dentro, pessoal. Isso aqui eles mandavam pro cliente, era um laboratório, né? Olha o morcego. Tem vários, hein? Eu não tenho medo não de morcego. Teu celular tá com a imagem boa, hein? Qualidade boa, hein? Pessoal, a gente vai se enfiar nesse buraco aqui agora, ó. Que é o seguinte, a gente gosta de aventura, né? A gente gosta de entrar nos lugares mais difíceis. Pessoal, olha o que a gente acabou de achar aqui agora, hein? Antigo, hein? Muito antigo. Crânio de um boi? Olha isso. Ela abre mais? Não, né? Olha isso, pessoal. Olha o estado disso. Parece aquelas máquinas do desenho do pica-pau? Sim. Aí. Nossa senhora, muito antigão. Totalmente tomado pelo ferrugem aí, ó. Você é doido. É, aqui é a saída. Nossa, olha só. O estado que tá. Degradação total aqui de ferrugem, ó. Tá uns 60 anos aí abandonado. Cadê os morcegos? Aqui é um lugar que eu acho que vai ter vários morcegos, hein, pessoal? Tudo rodava, galera. E olha como que tá o cimento aqui, ó. Ó, cimento tudo... Olha só, isso aqui é tudo cimento, tudo... Porque isso aqui é ferro, né? Cimento da época, tudo impregnado já. Muitos anos aqui parado, né? Esse túnel, hein? Sinistro, hein? Can you hear the drums, Fernando? Aqui já é o final dele. Aí tem outro túnel lá também que a gente vai dar uma filmada. A subida é meio complicada aqui agora, pessoal. Aqui tá bem punk aqui, hein? Essa parte aqui tá punk. Mas bom que tem uma escadinha aqui, né? Facilita um pouco essa escada aqui. Não é tudo aquilo, mas ajuda. Essa, pessoal. Ó. Bem complicado aqui o acesso.
Pessoal, deixa de curtir, compartilhar, por favor, é, gente. Não é, brincadeira, não. Não é brincadeira. E nós não tá mais novinho, não, viu? É, a gente já tá. Ah, não, tá não, não tem mais novinho aqui, não. Não tem mais 25 anos, não, galera. Só que nós gosta, né? Nós gosta de aventura, de exploração. Então nós mete o louco. Pessoal, estamos entrando aqui no túnel agora, onde passava o cimento. Pode ver que está até um eco aí no áudio. Olha o eco que está no áudio, galera. Está vendo? Está vendo um túnel aqui, ó. Ó. Sinistro o túnel, ó. Entramos por ali, ó. E vamos até o final dele ali. Maior túnel que tem, né? Na fábrica aí, então. Bem sinistra essa parte aqui do túnel, galera. Vai ter muito morcego aqui, hein? Pegando aí, ó. São dois morcegos. Dois morcegão aí, o pessoal tem medo aqui. Aqui é o habitat deles, né, galera? A gente que tá incomodando aqui, né? Tem que respeitar. Aqui é uma caverna, praticamente. A gente que tá incomodando aí o habitat do bichinho aí, então. E antes de ser uma caverna. Faz muita energia pra fazer isso, né? Acabei de aprender isso agora, esses dias que eu tô gravando aqui. É muita energia. Ah, aqui, vou te falar, era muito cimento aqui que os caras produziam, nossa. Bastante urubu ali pra receber a gente ali, hein? Olha a poeira. Chegando, pessoal, final do túnel aí. Chegou ao fim. Ele é curtinho um pouco, acho que tem uns 30 metros e tal. Aqui no final a gente pode fazer uma foto aqui, não. Olha lá embaixo. Olha o penhasco. É. Aqui é o final da linha, galera. Aqui não dá pra passar mais, ó. Porque tem um penhasco, ó. Ó. Tem um penhasco ali. Você cair aqui, você tá na merda. Então, não tem saída aqui, né? Aí tem que voltar tudo de novo. Ele é curto, né? Tão comprido assim. Vamos tirar a foto aqui? Vamos. Olha que lugar doido. Olha esses detalhes aqui, hein? Joga uma luz aqui, ó. Olha esses detalhes, galera. Era uma máquina que ela girava, né? Acho que era uma bitoneira. Era uma bitoneira pra ela bater o cimento e misturar. Bom, pessoal, aqui tem uma Maria Fumaça, ó. Essa Maria Fumaça aqui, ela era responsável aí pelo transporte também, né, do cimento aqui da fábrica, ó. E olha o estado que ela está, hein. Nossa Senhora. Totalmente enferrujada. Olha. Essa tá em estado avançado aí de degradação, pessoal. Olha aí, ó. Meu Deus do céu, isso aqui é antigo demais, pessoal. Olha só. Ela era movida a carvão, né? Movida a carvão esse maquinário aí, pessoal. Tá bem arrebentada, bem castigada. Puxava cimento da fábrica, né? Rodando, puxava a locomotiva, pessoal. Puxava essa Maria Fumaça que tá do lado aqui, ó. Então era esse maquinário aqui, ó, que dava tração, né? Pico sensacional, galera.
fábrica abandonada de cimento aí. Fábrica Portland aí de cimento. Uma fábrica aí que existiu aí, durou 61 anos de histórias, né? E se encontra aí em estado avançado de abandono. Desde 1987 que tá abandonada. Bom, vamos filmar esse galpão agora, pessoal. Tá uma parte bem sinistra aqui. Aqui fica uns fornos industrial aqui e tal. Olha que ambiente esquisito aqui, galera. Ali tem uma espécie de forno industrial, ó, da época. Parece uma lareira, um fogão a lenha, mas não é. É um forno industrial, né? E o mais esquisito aqui, que tem essas lenhas aqui, ó, que parece que tem gente usando aqui, ó. Tem vestígios de pessoas aqui, ó. Tem esse papelão recente. Ó, miojo, ó. Miojo que deixaram aqui, ó. Então eu acho que tem gente dormindo aqui, se escondendo aqui, não sei, né? Ó, panela. Alguém usou a panela. Tem fósforo, tem uns mantimentos aqui. Parece que tem alguém frequentando aqui, né? Se escondendo aqui, não sei. O importante é que a pessoa não tá aqui no local agora. Olha isso aqui, antigão, hein? Olha isso, pessoal. Aqui parece um tanque, parece que eles lavavam alguma coisa aqui, não sei, né? Com produto da fábrica aí. Mais um forno aí, ó. Mais um forno. Que louco, hein? Aqui era uma prateleira da época. Colocava alguma coisa aqui, ó. Sinistra essa fábrica, pessoal. Essa parte aqui, eu acho que ela foi incendiada, porque ela tá toda queimada, ó. Ó, ó o teto aí, ó. Aí, ó, falando. Rolou algum incêndio aqui, ó. Aqui uma pia. Rapaz. Essa é da velha, hein? Banheiros e tal, vários banheiros aqui, ó, com certeza dos funcionários aí, né? Toda incendiada ali, ó. O teto nem existe mais, né? O teto foi pro chão e tal. Ali tem um cofre. Vou mostrar ali. Pessoal, ali tem um cofre, ó. É
É um cofre aqui, galera, ó. Não vai chegar nada, não. Olha isso, pessoal. Um cofre da firma aí, ó. Tentaram estourar ele, hein? É o cofre do JJ, JJ. Como que é o nome do cara lá? JJ Abdala. JJ Abdala, que era o segundo proprietário aqui da empresa, pessoal. Os primeiros proprietários aqui foram um grupo de canadense. Depois foi o JJ Abdala. Falecido já. Então ele guardou muito dinheiro nesse cofre aí, com certeza. Falar nisso. Só vou dar um pause aqui, já vou, passar para outro local lá, tá? Rapaz, que ambiente doido aqui, escada aqui, ó. Uma escada bem perigosa mesmo. Lá em cima tem um letreiro. A gente vai estar filmando lá. Vamos. Deixa eu ir na frente, então. Nossa, sinistro aqui, hein? Tá bem escuro aqui. Como é que tá a madeira? A madeira tá forte. Tá firme e forte a madeira. Vou subir. Tá firme e forte. Pode subir aí. A escada tá boa, tá ruim não. Aqui tá um pouco escuro, pessoal, mas eu acho que tá pegando legal as imagens aí, né? Tá meio escuro aqui, eu tô com a lanterna aqui, tá meio embaçado pra pegar aqui agora. Aqui mais um ambiente da fábrica aí e tal. E mais uma escada aqui, ó. Vai dar lá no letreiro lá em cima da fábrica. Vambora. Vem comigo, hein, galera. Bem estreito aqui o local. Bem estreito aqui. Sete anos a greve teve aqui. Chegamos. Chegamos. Estamos no terraço aqui da fábrica, pessoal, agora. Continuar a exploração, hein, galera. Olha essa escada aqui que tá terrível, hein.
escadinha aqui tá bem enferrujada, ó. Ó como que tá a escada, ó. Bem castigada a escada. Mas vamos que vamos, né? Rapaz, que lugar, hein? Meu Deus do céu, olha isso. Está bem interessante da fábrica, ó. Estamos numa parte bem alta aqui, ó. Ó. Bem alta aqui, tem que ficar esperto aqui. E olha isso, pessoal. Olha esse ângulo aqui que a gente tá, hein? Aqui mais um maquinário. Olha isso. Nossa, tá até emperrado. Imagina quantos anos isso aqui, galera. Aqui já é a última escada que tem, ó. Eu creio que seja a última escada, né? Que já subiu bastante coisa, ó. Já subi muitas escadas aí e tal. Aqui eu acho que é a última. Mais uma plataforma aqui. Minha vida, eu entro no cemitério tranquilo. Se tiver um cemitério aí, eu entro de boa. Olha como a gente tá alto aqui, hein, galera. Nem vou olhar. Só quando chegar lá em cima. Não, mas tá seguro aqui, tá tranquilo. Tá seguro. É, a escada não tá tão ruim assim, não. Pessoal, chegamos no último andar aqui da fábrica. Meu Deus do céu, olha isso, cara. Olha esse ambiente, pessoal. Aqui tem um letreiro da fábrica, ó. Dá pra ver da estação do trem, praticamente, esse letreiro aqui. Muito legal essa parte aqui. Olha lá, o letreiro, o cimento de Perusa e tal. Chegamos! Caramba! Graças a Deus! Olha que parte interessante, pessoal, da fábrica. Tá ao contrário, ó. É, tá ao contrário, é. E ó, se a gente tivesse uma escada, daria pra subir mais lá em cima. Sim, tem a laje, né? Tem a laje. Daria pra subir na laje, é verdade. Mas como não tem escada... Tem bastante buracos aqui, ó, tem que ficar esperto. É. Ó. Se pisar em falso aqui e não ver, pelo amor de Deus, você se arrebenta todo. Uma armadilha dessa daí não demora muito, não. Ai, adeus, não tem nem como você correr. Você quebra a perna, fatura expostas e tal. Não tem nem como você correr, porque fica perigoso. Ah, é complicado essas explorações, pessoal. Por isso que a gente sempre fala, deixa o like, se inscreve no canal, porque é um tipo de vídeo assim que dá trabalho para fazer, é difícil e é perigoso. E é perigoso. Bastante urubu aqui, pessoal. Não sei se pegou na câmera. Nossa, tem urubu pra caramba aqui. Ali, mas acho que não vai pegar não, que tá meio longe. Muito urubu na fábrica. Olha que rua sinistra, galera. Ó. Só tem a gente aqui na fábrica. Mas é um clima meio sombrio e tal. Clima meio pesado aqui na fábrica tem, tá? Ó. Isso é doido. Um dos lugares mais insanos que eu já fui, mano. Que fábrica doida. Toda arrebentada, ó. Abandonada. Estado avançado aí de degradação, né, galera? Ó. Então, estamos encerrando aqui. O que você achou aí, Matiola? Muito bom, muito ótimo, bem emocionante. Legal. O problema é o medo, né? É. Eu filmo em cemitério, cemitério não dá medo, né? O problema é a altura, olha. É um lugar bem sinistro, galera. Lugares onde nós fomos. É, um lugar bem... Essa torre aqui a gente não subiu, mas ela é... Lugar sinistro, a gente pensou que ia até ser roubado aí, porque tem uns caras esquisitos aqui dentro. Tem uns caras. Mas graças a Deus, Deus tá do nosso certo, lado aí, deu tudo certo. Tudo Toquinho, meu mano, aqui tá sempre comigo. O que você achou aí, Toquinho? Galera, um negócio surreal. Surreal, né? Galera, negócio de tirar o chapéu aqui, a estrutura e tudo mais. E é isso, tamo junto sempre. É isso, pessoal. Vou estar encerrando aqui mais um vídeo aí da série Lugares Abandonados, né?
Estamos encerrando aqui essa exploração aqui nessa fábrica sensacional. Fábrica de cimento aqui de Perus. Fábrica Portland, né, que chama. Uma fábrica aí que está abandonada há muitos anos. E estamos encerrando aí. Agradecer aí, muito obrigado para quem ficou até o final do vídeo aí. Foi uma exploração muito bacana. Gostei pra caramba de estar conhecendo esse local aqui. Já, um local que eu já queria conhecer aí há muitos anos, né? E hoje a gente teve a oportunidade de conhecer aí. E é isso aí, galera. Você que curte esse tipo de conteúdo aí, se inscreva no nosso canal, por gentileza. Deixa o like. Qualquer dúvida aí, deixa nos comentários. E se você tiver algum lugar abandonado aí na sua região, que você queira estar indicando aí pra mim, deixa nos comentários e tal. E é isso aí, pessoal. Até a próxima, hein? Fui!